Você já viu esse passarinho por aí? Ele lembra muito o canário da terra, mas não se engane. Esse é o canário rasteiro. E no final do vídeo, eu vou deixar o canto dele para você ouvir. Ele é menor e mais esguio que o canário da terra e tem uma coloração amarela mais pálida. O macho tem um tom dourado bonito, enquanto a fêmea é mais discreta, com penas acinzentadas. Seu nome rasteiro vem do hábito de ficar mais no chão do que em árvores. Ele é encontrado no Brasil, especialmente no Nordeste, Centro-Oeste e Sudeste, além de países vizinhos como Paraguai e Bolívia. Prefere campos abertos, cerrados e áreas de vegetação rasteira. Se alimenta de sementes, pequenos insetos e brotos de plantas. Faz ninho em buracos no solo, cupinzeiros ou até em cavidades feitas por outras aves. E agora, como prometido, escute o canto do canário rasteiro. E aí, como esse passarinho é chamado na sua região? Conta aqui nos comentários.